Fala galerinha do YouTube, tudo bem? Beleza com vocês? Hoje eu vim trazer um vídeo sobre o barulho na dianteira da nossa classe A160, que o Kleber vai identificar qual é o barulho e mostrar para vocês no vídeo, tá bom, gente? Fiquem com o vídeo aí, que tá bastante interessante, ele mostrando de onde vem um barulho que é algo que ninguém esperava, dá indícios que é em outro lugar. Bora pro... Bom, agora o Kleber vai fazer o teste do barulho que ela tá fazendo na roda. Vamos ver o que pode ser. O barulho é lá mesmo, né? Vamos ligar a máquina. Do lado de lá? Desse lado. Faz, o Rafael viu. Principalmente em dia chuvoso, parece que faz mais barulho. Você vai ter que virar lá um pouquinho, né? Tá. Vai virar aí. Pra qual lado? Vira um pouquinho mais. Volta. Vira. Tá bom. Vira tudo pra cá. Vamos ali pegar o negócio. Desliga. O seu problema aqui é o que eu já tinha falado pra você. Bilheta. É a bilheta, É a bilheta. não é o rolamento. É a bilheta aqui, ó. Eu vou ligar lá, você vai pôr a mão nela. Vou virar só um pouquinho. Você põe a mão nela aqui e você vai sentir ela. Senti. É, parece uma folguinha mesmo, senti. Tem. Senti. É, tem. Deu pra ver. Não é o rolamento, porque o rolamento ele dá folga no coxinho quando ele estoura. Ele vai dar folga na parte de baixo. Vai ficar batendo. E aí na chuva deve ficar pior porque molha, né? É, na chuva faz aquele barulhão. Seca mais. Que nem apareceu no vídeo, fica. Tô feio. Vamos molhar pra ver? Hã? Vamos molhar pra ver? Bora. Vou jogar.
Vou ter que soltar esse para-choque. O farol de milha tá soltando esse lado. Vamos ver agora. Não, também não vi nada. Vamos andar pra ver então? Vamos. Era, tá. Eita, perna comprida. Faz tempo que eu não ando nesse carro. Vai mesmo? Muito tempo. Não tem nada, né? Ela não gosta de mim. Eu acho que eu não gosto de você mesmo, não. Não tô ouvindo nada. Você viu como no vídeo tava alto o barulho? Aí agora não tem nada. Deixa eu apagar. Vamos testar o carro. Tem que ficar de me tirar umas peças, não veio tirar? Ele? É, rapaz, tu tá fugindo do trabalho. Já peguei, já. Obrigada, Cleber. Falou. Seu motor de arranque já era. Vai ter que ficar. Quis ficar não, tá vendo? Esse motor de arranque aí é a saga. Culpa minha, fui levar na pessoa errada. Fazer certinho esse arranque. Meu, deu ruim aquele negócio. Não foi não, barulho. Aí é engraçado que comigo dá, com o Rafael dá. Engraçado que eu não tô ouvindo não. Não tem nada agora. Eu sei porque eu ouço, é um barulho muito feio. Não tem nada. Você mandou um vídeo aquele dia, eu escutei o barulho. Então, Um barulho estranho, né? Parece que tá moendo alguma coisa. Moendo cana. é crank. Mas é de eleito esse barulho aí. Naturalmente não ia parar de uma hora pra outra. Ela não observou, ia continuar. Classe A estraga muita beleza. Estraga. Porque o meu pai ficou, acho que ficou um tempo com ela, ele trocou acho que umas 2 vezes do meu pai. Assim, não é rápido que estraga, mas peleta de péssima qualidade. Não dura nada. Peleta é melhor direção, então tudo peça que estraga fácil. Né? Tem muita articulação, né? Terminou a direção, eu tô no segundo desse carro. Então, manobra bastante o carro. Então, esses são os peças que gastam mesmo. É articulação. Vou te fazer uma viagem de novo. Fica na chave aí. Chave da Audi. Tá andando não?
desengatado. Achei que era automático. Cada folha de braço. Acostumando com automática aí. E eu quero pegar uma classe automática, né? Mas o cara tá vendendo muito caro. Quem tiver uma classe automática no preço bom aí, já entra em contato. Sendo preço bom, tem que estar boa de lata, de funharia, de estofado, painel, né? Tá bonitinho, não tá toda estourada não. Então, o carro todo estourado é 2.000 só. O carro tá peça, é socado. Não. E eu falo mesmo pros caras, seu carro é sucata. Igual isso que tá aí, esse carro que tá aí pra arrumar. Doido. Nunca vai ficar bom. Pode gastar 20 mil reais. 30 mil reais, não vai ficar bom. Só se mandar de volta pra fábrica, vai moer tudinho e transformar e construir outra. É. Vai ficar boa. Do jeito que... Começou. Olha o barulho aparecendo. Só quando esquenta, né? Parece. Navio velho. Ali. Madeira de navio. Agora eu não vou achar o defeito. Não tinha barulho. Vamos encostar agora, nós vamos achar. Esse já pega a chave 17. Mais 5, acho que é 5, é 4. Vamos ver. Agora tem barulho. Vamos lá fora. Tem que sair pra testar, não tem jeito. Agora gira lá, vamos ver. Ai, meu braço. Quase parte o braço ao vivo. Agora ele dá o WD lá. WD? Baguncinha, será? Um pouquinho. WD 40, ó. Que nós pode. Só um pouquinho, tá? Porque é caro. Não tem mais nada aqui. É? Acabaram tudo. Foi o Bruno. Parou? Parou, né? Vira tudo ao contrário. E aí? Tira tudo. Mexe
Vamos lá, tirar. Vamos. Classe Azinha preta dando manutenção. Ah, mas se não der manutenção é caragem. Pior que é. Ligar manutenção. Carro do dia a dia tem que fazer manutenção, não tem como. Agora é a hora do barulho do compressor. Vai fazer barulho. Sumiu. É, não tem mais barulho. Achou! Agora eu vou pôr ela de novo. De volta. Agora ele vai pôr a bieleta de volta. Tá vendo? Tá solta lá. Pega ela aqui, ó. Depois você sobe ela. Tá mole. Não, tá mole, mas ó. Devagar. Pega ela devagar. Subir e descer. Tem um tranquinho. Esse carro joga de um lado, será que a bieleta influencia? Hã? Voltou. Estão ouvindo no vídeo?
achamos o defeito? Pode trocar bilhete. Só trocar bilhete então. Agora tem que comprar para trocar. Então é isso, galera. Espero que tenha gostado do vídeo. E até o próximo vídeo do canal. Vocês viram, né? O problema é a bieleta. Uma coisa simples e rápida de resolver. Que eu acho que dá para resolver até em casa. Eu vou tentar trocar em casa. E vou trazer o vídeo para vocês mostrando essa troca da bieleta em casa. Então é isso, galera. Falou. Até o próximo vídeo do canal. Que vai ser da nossa classe A azul. Tchau, tchau.